Salve, amantes da natureza, salve, salve galera. Ó, seguinte, vídeo de hoje, vamos estar fazendo uma lareira pra gente aqui dentro de casa, pra ficar quentinho no frio, tá? É o seguinte, nós vamos fazer o quê? Vamos fazer o suporte da lareira, nós vamos mostrar pra vocês, fica até o final do vídeo, como é que vai ser essa lareira, o que nós vamos usar pra fazer essa lareira. Né? Quem viu a foto já também vai saber aí que a lareira é feita com tal coisa, né? Mas para quem não viu, que chegou e abriu o vídeo sem ver a thumb, vai ficar a curiosidade aí. Ó, vou fazer essa estrutura aqui, ó, de tijolinho no chão. E eu já vou afastar ela, já marquei. Marquei aqui, ó. Agora eu vou vir assentando ela. Não tem segredo não, tá, gente? Essa parte aqui, é uma parte que você só assenta, só mesmo. Vai subir mais tijolinho? Oi? Vai subir mais tijolinho? Vai ser duas fiadas aqui. Vai ser duas. Fiadas. Tá gravando? Tô gravando. Tá gravando? Tá gravando, Valdomiro? Olha, subir mais. Bom, galera, ó, é o seguinte, ó. Vou mostrar pra vocês aqui o que foi que eu fiz. Eu fiz duas fiadas quadradas e depois eu recuei 2 dedos pra dentro aqui, 2 dedos pra dentro. E aqui quase 2 dedos aqui do lado, um dedinho. Pra ele encaixar. Eu vou pegar o tambor e vou mostrar pra você o segredo agora. Olha aqui, ó. Olha o que vai ser a nossa lareira. Então a nossa lareira é isso. Top, gente. Aí, ó. Que é a nossa Nada de lareira. frio aqui dentro. Nada de frio. Então essa lareira aqui, ela vai funcionar como? Aqui é o queimador, galera. E aqui, ó, onde vocês estão vendo esse buraco, é onde vai ser furado. E aqui na lata vai ser furado. Aí vai ter um cano de ferro. Vou fazer uma coisa ali para ele. A fumaça vai sair a fumaça, né? Esse aqui vai esquentar tudo. Aqui eu vou pôr uma chapa aqui em cima. A gente queimou ontem, ó. Eu queimei ontem e já esquentou aqui dentro tudinho. Só um pouquinho que nós queimou já esquentou. Esquentou bastante. Bastante mesmo. Ah, o que eu vou fazer? Vou pôr uma chapa aqui. Mesmo sem pôr a chapa ou pôr na outra coisa, pode ir cozinhando com a panela. Mas eu queria pôr uma chapa para não poder grelhar alguma coisa. Se quiser grelhar. Então eu vou comprar uma chapinha depois. E vou pôr para grelhar aqui. Beleza? Vou continuar. Eu vou agora começar. Eu vou limpar aqui dentro tudinho, varrer, limpar esse tijolinho, vai ficar assim a amostra. Vou quebrar essa parte primeiro. Depois eu vou cortar aqui e eu mostro pra vocês, beleza? Bom, galera, é o seguinte, galera. Que eu tô marcando como é que eu vou cortar. Eu encostei o cano aqui em cima e risquei com esse lápis. Eu não tô com... Minha maquita queimou, né, gente? Vocês sabem, então... Ó, queria agradecer... Agradecer o pessoal que tá ajudando a gente aí bastante. Agradecer também uma cebola que nós ganhou, um feijão, né, amor? Nossa, a Ana Maria, muito obrigada. Ela mandou o melhor feijão que existe no mundo. Depois eu vou mostrar pra vocês feijão ali, bolinha, viu? Depois nós vamos mostrar. Agradecer também... Cebola, ela deu uma caixa de cebola. Uma caixa de cebola. Agradecer a todos que estão ajudando a gente, galera. Muito obrigada, gente. Vocês são muito especiais pra gente. Aí, ó. Bom, galera, é o seguinte, eu fiz um... Eu não deu pra me cortar com a furadeira e a coisa que eu ia fazer uma gambiarra ali. Adaptação, mas não deu certo aqui, não. Galera, ó. Com a faca mesmo. Com a faca mesmo, ó. Com o cutelo. Deu super certo. Com o cutelo aqui, ó. Aí aqui, ó, é a saída da fumaça. Aí agora eu vou levar esse tambor lá pra dentro. Vou colocar lá em cima, marcar na onde vai sair, quebrar o buraco pra sair pro lado de cá. Nós vamos mostrar tudo pra vocês. Galera, queria agradecer aí, né? A Grace. A Grace. Recebemos um pix que ficamos assim, quase tivemos um infarto. É verdade, viu, galera? Entre em contato com a gente, mande mensagem lá pra gente. Uma bênção pra nós. Conhecer você, Grace Leonarda Alves. Né? Apareceu o pix lá pra gente, um pix bem considerável. Chegou no momento certo, que eu tô meio adoentado, galera. Tô meio adoentado, até tive que rejeitar um serviço. Tô fazendo as coisas mais leves, vou fazer panfletagem, que você vai andando
não é tanto pesado. É. Mas eu tô meio doente. O frio judia do Eliseu, viu? E aí eu tô dando uma desacelerada. Chegou-se no momento certo de dinheiro pra mim não precisar. Eu ia pegar um serviço que era mais pesado pra fazer, que era quebrar, fazer um banheiro, coisa e tal. Mas eu nem vou pegar esse serviço, que quando você tá doente, você fica meio... Se eu faço esforço, eu já começo a tremer, dá falta de ar. É, isso é o frio judia, viu, gente? E aí eu não... Isso dá muito bem com Eu não sou muito de frio, fugir de não. serviço não, gente. Mas dessa vez eu tive que rejeitar um serviço. O frio tá chegou judiando no dele. momento certo, ajuda E nem ela. chegou inverno ainda, gente. É. Imagine só. Já tô me preparando pra evitar esse negócio aí. Mas, ó, marquei ali, ó. Tem. Então, Grace, entre em contato com a gente no WhatsApp, por Verdade, favor. pode entrar em contato com a Pra gente gente. poder conversar, agradecer. Agora eu vou furar aqui, ó. E vou quebrar pra colocar e depois chumbar e mostrar chumbando. E ainda eu vou mostrar pra vocês nesse vídeo. Nesse vídeo eu vou queimar um fogo aqui nele ainda. Um fresquinho. Eu vou queimar e vou mostrar pra vocês. É. Ah, quero mostrar aqui, ó. Que a Ana Maria deu pra gente. Gente, Ó, um saco uma de feijão. caixa de Tem cebola. Olha o feijão bolinha, que é maravilhoso. Tem uns 8 quilos de feijão gente, aqui, esse viu? Feijão. Esse é o melhor feijão que nós já O comemos. melhor feijão do mundo é esse feijão. Bolinha. Nós vamos Ana plantar, Maria, nós obrigada. Nós estamos preparando ali. E cebola. Ela mandou um tênis pra Paula, mandou roupa pra gente, um boné que a gente vai usar muito aqui na chácara. Olha véio, que top. Um mal de Parkinson. Com tremelância. Tô com tremelância. Muito obrigada, Ana Maria. Eu vou... Deus abençoe você muito, muito pela sua ajuda. Aí, galera, vamos começar agora. Vou começar não. Vamos ver se eu consigo pôr esse tambor aqui no lugar certo onde eu quero. Que é aqui. Pra ele ficar bem no rumo que eu quero. Opa, acertar. Um pequeno buraco. É, tem que dar uma quebradinha a mais. Dá uma quebradinha a mais. Bem pequena. Ajustando ali, galera. Porque eu vou quebrar mais pra cima, que é melhor. Dá uma revirada aqui. Vamos ver. Eita, tendo. Aqui, ó. Eu vou pôr aqui pra dentro. Aí eu vou apertar ele ali. Ele ficou mais aéreo do que eu queria. Ficou aéreo demais. Um pouco aéreo. Vou ter que descer, tirar ele, Descer. quebrar mais. Pra baixo. Eu vou dar uma quebradinha pra baixo. Eu quebrar e já volto pra nós encaixar. Segunda tentativa. Ô, Lobo. Vamos ver se ele uiva agora. Não, ó, tá vendo? Sabe que tá filmando. Tá uivando que nem um lobo. Fiz agora. Ó, aqui eu fiz assim, ó, gente. Ó, coloquei massa, tá? Na parte de baixo tem massa. A massa não é uma massa especial, qualquer massa de cimento normal mesmo, tá? Ó. Um cimento comum. Agora nós vamos pôr o tambor. Vamos colocar Segunda tentativa. Outra. Segunda tentativa. Segunda tentativa para acerto. Nós acerta 2 e erra 7. Ali acerta 2 e erra 7. Ficou aéreo, ficou bom. Aí lá por trás eu vou encher tudinho de massa. Pra ficar bem bonitinho. Bom, é isso aí, ó. Aqui a massa aqui, ó. A lareira já está pronta. A massa aqui, ó. Tem esse desenho aqui do tambor, tá vendo, ó? Esse beijo. Vou lacrar, né? Aí você passa uma massa bem forte aqui. Depois nós vamos vir limpando a parte de baixo aqui dos tijolos. Mas essa parte vai ficar assim, ó, com massa, tá, gente? Por quê? Pra segurar o tambor no lugar e pra não deixar a fumaça vir. Vazar, né? Aqui você vai fazer uma portinha? Então, eu tô querendo fazer uma portinha pra lenha queimar menos, né? Eu vou fazer uma portinha pra pôr aí, nem que seja só pra encostar um tijolo, uma coisa assim, sabe? Não sei. Mas uma coisinha assim. Pra evitar de
queimar muito rápido a lenha, né? A lenha queima mais devagar. Menos oxigênio. Põe as uma atrás de lenha também, bastante lenha. É verdade. Ó. Filma aqui esse lado aqui, ó, pra eles verem. Eu vou fazer ao lado de lá. Aqui. Bem fechadinho. Quem disse que não pode ter uma lareira? Pode. Pode sim, gente. A inteligência é o que comanda. Baratinho. Não é uma lareira que é pro resto da vida, porque ela vai se dissolver de um ano de uso aí. Não, como você vai usar? Dá pra você usar 2 anos ainda ela. 2 frios. Dá pra usar 2 frios no mínimo. Mas tá bom pelo custo de R$40. R$40 saiu. Que é o tambor. É. Então em 2 frios você vai ter... Eu depois compro de novo. Talvez funcione até mais. Eu acho que dura mais, não sei, né? Não sei, talvez. É que depende como vai ser muita queimação ali. Depende da frequência. Pode ser que não dure tanto, né, o tambor, mas vai ser uma experiência. Vamos ver quanto tempo vai durar Eu isso. creio que 2 invernos dá pra durar. O que vocês acham aí, gente? Vocês já usaram tambor? Quanto tempo durou? Comenta aí pra gente saber mais ou menos. Será que dá pra durar 2 invernos? Será que dura 2 invernos? Comenta aí pra gente saber. Só no inverno é excelente, tá? R$40, você vai estar quentinho, uma coisa que... Vai esquentar a casa inteira, isso aqui, ó. Show de bola. Pronto, agora eu vou depois finalizando e eu mostro pra vocês mais as etapas. Bom. Já filmo mais pra vocês. Vai ficar um vídeo muito longo. Senão vai ficar longo demais. Bom, galera, ó. Deixa eu mostrar pra vocês aqui, o processo já está pronto. Aqui, ó, esse tijolinho, ele sai, né, essas pedrinhas também. Aí quando ele estiver pegando fogo, eu venho e ponho aqui assim. Por quê? Quando tiver com bastante madeira, pra queimar devagar. Aí forço o ar vir por baixo. Aí, ó, ficou assim. Eu chumbei aqui, ó. Ficou bem chumbadinho. Ficou chumbadinho aqui nessa parte aqui, ó. Ó. Não sei se você consegue ver aí, ó. Aí chumbei lá na parede. E aqui tá saindo aqui, ó. Bem ali embaixo. Aí aqui essa parte aqui eu vou deixar para um próximo vídeo, que é um vídeo que nós vamos estar mudando. Um vídeo para nós fazer amanhã, beleza? Para vocês verem certinho, né, amor? Ficou show a lareira. Agora aqui tem uma lareira boa para nós ficar... Uma casa quente. Quentinho. Quem quiser acompanhar para ver se está dando certo, hoje à noite vai lá no nosso Instagram. Vai lá no nosso Instagram, né? Olha o Instagram que a gente vai postar lá, Sim. a gente vai ligar ele. Vamos ligar. E acompanha lá. E acompanha para ver se deu certo, né? Porque aqui, ó, o projeto, tá vendo aqui? Aqui, ó. Aqui vai ter um forno para assar bolo. Vai ter um forno para assar bolo. O forno vai vir para dentro. Vai vir para dentro por causa do frio. Garoa muito e chove muito, gente. Então, aqui vai vir um estoque de madeira. Vamos estocar muita madeira. Dar uma mudada aqui na casa. Para poder passar o frio, né? Legal. Passar o frio quentinho, né? Quentinho. É isso aí, galera. Obrigado, galera. Obrigado a todo mundo que tá ajudando a gente. Vocês que estão ajudando a gente, que estão, né, compartilhando os vídeos, que estão curtindo, comentando. Muito obrigado. Quem ajuda também financeiramente, muito obrigado. Obrigada a todo mundo. Nós agradecemos, beleza? Ó, ficou show de bola. É isso aí, valeu. Tchau, galera.